Beleza, boa noite galera, Leandro Grego já tá aí, hoje a transmissão é nós mesmos, eu e Jaime Sinclair, a Liga Capixaba, estamos Fala, galera. Em casa, boa noite. Isso aí, Jaime, você, presencial, que... tá? Tinha que ser presencial mesmo, hein? Você que tá por dentro da regra, o que que essas, que são essas bolas de gude? Rodada 4 do Round 6. Ok. Explica aí, que isso é diferente para todo mundo, nem eu sei. Uma regra alternativa aí que foi criada pelo Sabino para esse round, que diz que antes de revelar os dials de cada nave, o oponente tenta adivinhar qual é a manobra que a sua nave vai fazer. Cada nave inimiga range 0 ou 3, né? Isso, você tem que estar a range 3 dos outros para isso daí. Na verdade, você vai anunciar um token vermelho, né? Pode ser stress, strain, deplete ou exatamente. Exatamente. Você anuncia um token vermelho. Uhum. E aí, se você adivinhar a manobra que o outro vai fazer, você não ganha o token vermelho e dá 1 de dano na nave que teve a sua manobra adivinhada. Porém, se você errar... Se você errar, você toma o token vermelho. Você ganha tokens vermelhos do tipo que você anunciou. Certo? E a quantidade de tokens é o número de naves do seu, no seu squad menos o número de naves Do cara menos o seu. É, tudo faz, né? Senão vai dar negativo também, né? Não, mas não pode ser menor do que um. Se você errar, você toma no mínimo um. Agora, deixa eu ver direito isso aí. Porque é do adivinhando pro adivinhado, né? Ou seja, do você cara pra... Você tem sim. É do seu próprio menos o do oponente, né? Ah, é verdade. Isso aí. Porque aí quem joga com mais naves tá perigando ganhar mais token. Eu tô fudido. Agora mas me fala. Tem menos naves pra escolher também, né? Então você no máximo aí vai ganhar 2 tokens por nave. Então no máximo você vai ganhar 6 tokens num turno. E eu vou ganhar no máximo 5. Tá? Um por nave sua. Ah, você vai me ajudando aí que eu ainda não sedimentou essa regra, tá? Vou pedir ajuda bastante pra gente não fazer nenhuma cagada ao vivo. Agora, tem um porém que a gente precisa checar nas regras também, que não tá claro pra mim. Você anuncia o token toda vez ou você anuncia um tipo de token por round? Eu acho que é toda vez, né? É tudo antes de revelar. Nave, antes de revelar. Pra cada nave, você anuncia um token. Aí se você pede Ion, vamos dizer assim, você é o pior que poderia ser, né? Porque no, na manobra seguinte, né, o cara já sabe. É o pior pra você. Pra mim, aí, nem tá. Não, só que ele vai acertar, ele vai tentar adivinhar o seu dial ou o seu disco? Não, se você tiver ionizado, você... Em teoria, você não revela o dial, né? Então, mas, aí, no caso, você mas você não... seta. Aí não tem... Eu não posso, não poderia falar o um pra frente, certo? Porque você não vai revelar o dial, então, tanto faz. Na verdade, ficaria sem efeito para as naves ionizadas. Né? Então, se eu pedir um, é até vantajoso. Vantajoso não, né? É nem isso. Bom nem ruim pra se você. Se você quiser ficar andando um pra frente. É. É porque também você não sofre, né? Você não corre risco, né? Porque todo mundo é obrigado a fazer essa parada, né? É. Aí, ó. O Paulo Pessoa tá aí, boa noite. Felipe Freitas, boa noite. Tava com saudade de ouvir a voz do Tarcísio. Eu também tava, cara. Saudade de fazer um streaming. Não ouvi minha voz. Se estiver inusada, a nave não tem ideia designada. Isso aí, já temos um juiz aí. Ajuda a gente pra gente não roubar ao vivo. Então vamos começar. Os dados vão ser importantes nessa rodada, né?
Eu tenho 4. Então vai ser importante. Tá, deixa eu só deixar meu esquema aqui pra fazer o load time. Então, pelo menos enquanto a Sage estiver viva, deixa eu ver vai aqui. Ser importante. Tá. Mas também vai ser importante pra marcação dos turnos, né? Aliás, você sabe como que funciona essa regra aqui? Essa régua? Você me ajuda, tá? Até para o pessoal que estiver assistindo aí e não souber, você vem na regra, na régua, clica com o botão direito. Você, a primeira opção que tem é Register Player. Vai aparecer que eu estou registrado já, que eu já fiz. E eu tenho que fazer também? Você tem que fazer também. Tem que estar com os dois jogadores registrados. Uhum. E aí depois disso, a segunda opção no menu vai ser o Start. A partir desse momento, ele já está começando a contar os turnos. A gente jogando esses dados aqui já vai aparecer automaticamente quem é que tem a iniciativa, né? A gente joga agora, né? Então vamos lá. Beleza. Então valendo. E, ó. Ganhei. Pro round 1 você vai jogar antes. E apareceu lá mesmo. Que legal, hein? Bacana, hein, Jaime? É, ficou bem bacana isso daí, cara. Achei bem legal. E como que agora, a gente vai fazer, se fazer na mesa isso aí? Jogando. Nós estamos jogando com a régua, com a regra de 12 rounds? Não. Acho que não. Tá só bom. No batalhão. Você tá no batalhão? Tô no batalhão. Ih, não, mas é vermelho aqui. Normalmente eu sou azul. É, fica marcado na regra. Na régua. Quando eu ganhar, vai aparecer o quadradinho azul aqui. Cara, agora ficou melhor ainda. Adorei essa cara. Ficou, não precisa mais se preocupar com esse token, não. Vamos lá. Me explica aí. O seu é aquele esquadrão doido, né? Nem vi, cara. Tem uma mudançazinha aí ou outra. O meu gosta de ter a galera estressada. A sua galera estressada. É uma coisa boa. Você pode pedir estresse que não vai dar nada pra você. Vai ficar bonzão. Era mais ou menos o que eu ia querer mesmo. Mas botou só as cartas aqui, né? Pra mim, né? Obrigado, cara. Você começa. Ó, tá aí, ó. Vamos lá. Blocão. Vamos lá. Chegou alguém pra comentar? Quem chegou aí? É a gente, né, pô? Alguém vai comentar no seu Pedro jogo? PT! O cara que nunca... Nosso amigo baiano. Pedrão, cara! Onde é que tá passando? Você tá vivo? Você tá vivo? Não tô sei, vivo. Mas você tá ao vivo. Eu imaginei. Eu sabia que eu ia interromper essa vida de novo. E ao vivo. Bem-vindo, meu cara. Que saudade, cara. Gente, eu só vim dizer um oi. Saudade de vocês. Eu vou jogar ali com o Edu. E aí depois eu passo aqui. Ah, tá bom? Valeu, garoto. Bom jogo, valeu, lá. Valeu, bom jogo. Valeu. Eu quero é saber do Campeonato dos Calangos. Quero saber do Campeonato dos um dia, Calangos. Logo, logo. Então, eu tô sentando com as organizações Sabinos para vender os calangos. E aí, Sabino administra. Sabino tá que tá, né? Tá fazendo pois campeonato é, agora. Esse momento, né? Rolando lá na... Aí eu vou vender os calangos, fica tudo certo. Vocês têm torneio, né? Calangos e tudo. Sim. Vou aqui. Até mais. Detona lá. Isso aí. Tô de bola. Acertado os obstáculos. Então vamos lá. Deixa eu pensar o que você vai fazer. Eu vou botar primeiro um Kerplut e a Kosca Frost. 2 e 3. Vamos ali. Thiago tá aí. Gol Skun. Já tem torcida pra você. Aí, moleque. Valeu. Tamo junto. Para com isso. Para com isso. Já estou em plena desvantagem. Beleza, bota sua galera aí. Tô com medo desse jogo. Eu hoje estou ali. Realmente despreparado. É, tem esse detalhe. Tem que estar
dentro do range 3 do oponente pra essa regrinha funcionar. Mas no arco não, né? Não é arco de tiro não, né? Não, não é no arco, é só range 3. Como se fosse pegar um target. Lock. Nossa, tá bem, só as naves aí tem mais opções que as minhas. Fazer um negócio aqui, Tarcísio. Porque cara, é ruim de enxergar esses arcos das suas naves, viu? Ah, me ajuda aí. Bota aí, melhora o arco aí. Então fica bom pra transmissão. E antes da gente começar, deixa eu também só ajustar a cor lá na... no jogo. Eu acho que eu vou mudar essa aqui, cara. Como é que é esse quarto? São três só, né? Ah, eu vou ajustar a cor na transmissão pra ficar bonitinho, todo lado vermelho, deixa eu ver aqui, todo lado certo, só botar a cor aqui. Isso vai ficar setado do jeito que tá aqui, já? Não vai mais mexer nas naves? Não. É amarelo, tá. Vermelho e verde, né? Amarelo, amarelo e verde. Interessante, hein, Jaimão? Vamos lá, né? Vamos deixar esses insetos pra... matar lá. Vem que eu te quero, Grilos, vem que eu te quero. Vamos setar logo os daios? Podemos setar. Deixa eu começar certinho que já tô setando, senão não é justo. Beleza, eu tô saindo com o arco da Sage pra frente mesmo. Só lembrando... tudo pra frente também? Tá, tudo pra frente. Só lembrando uma coisa, a gente vai falar o Daio, né? Seria nesse momento agora, né? Aí se estiver range 03, a gente fala, né? Claro, né? Tá, não é agora, né? Porque antes próximo round a gente vai ter disputa, a gente vai decidir quem vai jogar antes no próximo round. É antes vai do primeiro nave movimentar, que eu quero dizer, né? Vai ter a System Phase, e daí, antes da nave se mover, o oponente chuta qual é a manobra que vai fazer. É, porque você já vai saber mais ou menos no turno anterior, né? Isso que eu quero dizer. Então vamos lá. Você solta o tempo aqui, cara, que eu solto lá. Por favor. Vai lá. Bom jogo, faz Jaime. Bom jogo. 3, 1, 2, 3 aí. 2, 1, valendo. Vamos lá, beleza. Gente. Vamos lá,
então. Começou. Tá tudo quatro. System phase. Não, você não tem nem nada na system. Eu não tenho phase, nada na system. Eu não tenho. Eu só tenho no início do engagement. Então, tudo bem. Depois que todo mundo se moveu. Tá. Vamos lá. Um gap loot. Fechado. Arrow. Olha lá, seus caras. Delícia. Vamos lá. Vamos lá, vou fazer foco, não vou mexer não, tá? Foco. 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 E incalculate. Apagado não tá trazendo aqueles droids doidos, não, né? Tem, ele dá pra fazer dois. Não, não, probe droid não tem, não. Probe droid, tá, beleza. Eu tenho só aquele negócio de fazer dois calculates com essa hiena. O Grievous já foi? Já foi, fez dois de Beno. Dois raios de Beno. Passagem de cinco. Vou pegar um foco e daí nada. Tá. Acertado, meu cara. Tô pronto também. Vamos ver quem vai antes, então. É, aí eu tenho essa parada. Vamos lá, rolar aqui na tela, rola na mesa. Ah, beleza. Rolei um crit e dois hits. E ó, já mudou de cor. Tá. Eu vou antes. Já é você agora. Ah, eu vou com todo mundo. E você por último. Ótimo. Vai bampar, fi? Vamos ver. Vai nada. É, manobrão. Mas você vai aonde? Você tá fugindo. Fugindo de quem? Fugindo ou caçando? Deixa eu ver o que eu vou fazer aqui. E aí, Grievous? Vamos bater um papinho. Que a Grievous sempre vira vítima, né? Fazer meu foquinho cabuloso aqui. Olha lá. Ok, meu cara. Minha petraquezinha. Vai fazer um tractor. Virar o arco. Andar pra frente e virar o arco pra esquerda. Ok. Fuck it,
Essa vermelha. Essa vermelha. Vermelha. Vai ficar indo nesse foco. Amarela também. Vai ficar aí também. Bota o grifo pra jogo. Vamos aí. Queria, cara. Deixa eu pensar aqui. Dá um impulsozinho, né? Não custa nada. Ah, covarde wing. Vai lá. Ah, eu não vou ter tiro, cara. Você não vai ter tiro. Tentar aqui isso aqui. De todo jeito, passagem pelo menos não. Dois dadinhos. Umzinho. Moleza pra você. Nunca confie. É safe. E tem outro inútil. Ah. Obstruído, tá? Ih, deixa quieto. Não vou rolar, não. Vou gastar mira, não. Aí, cara. Então, beleza. Não vou ter tiro aqui, né? No vale targets. Deixa eu só ver esse arco aqui. Sim, até tá. Você tá de jovem. Bora. É, assistem vem depois do dado, né? Assistem vem depois. Tudo blank. Sou eu. Vai antes. Ah, assistem não tem nada, né? É. O Carplut aqui tá longe de todo mundo, você não tem que vir. Agora, Koshka. Koshka tá range 3 dessa galera. Calma aí, você tem que falar, né? Você vai falar dos dois? É você que tem que falar. Porque eu vou revelar a Koshka agora. Entendeu? Se você acertar a manobra que eu fiz com ela, ela toma um de dano. Dois frente. Se você errar... Mas qual é o token vermelho que você vai escolher? Dois frente, estresse. Errou! Bem. Então ganha o estresse. Você ganha dois estresse aí. Dois? É, dois, porque você tem cinco. Aí ganha nessa nave?
Não, não. Você escolhe qual é a nave que você quer ganhar. Pode ser até o Grievous? Pode ser qualquer um. Que eu peraí. Dá um pause aí. Um, tá, dois, tá, três, tá pause. Daqui que eu dou lá. Dei pausa. 3, 2, 1. Já pausei, pode pausar. Porém, se você errar a manobra, um número X de suas naves, já a sua escolha, deverão receber. Ah, é. Das suas naves, a sua escolha. É isso aí mesmo, pode ser. Então vamos soltar. Soltei o tempo aqui, tá? Deixa eu ver se vai ser essa aqui. Soltei aqui também. Então escolhe aí duas naves suas para expressar. Não, vou fazer aqui a vermelhinha. E o Grievous. Eu já fiz aqui. Eu vou deixar esse aqui. Vou deixar. Ah, dá, pai! Então, tá bom, essa aqui mesmo aqui. Beleza. Bom, são dois, né? Você pegou na vermelha. Na vermelha e na verde. Na vermelha e na verde, beleza. Eu vou fazer. Só que rapidinho. O DBS também estaria no arco. Ele também falaria alguma coisa? Não, mas agora quando você for ativar esses caras, aí eu vou ter que checar se eles estão no meu arco ou não. O verde não tá. Com certeza. O DPS acho que não vai estar também. Aí eu não vou ter que adivinhar nada. Porque tem que estar no máximo range 3, né? Tá. No mínimo. Verdade. A coisa que é PS3, né? Então sou eu, né? Bom, seria você agora. Então, vamos lá. Esse aqui não vai ter, né? O verde. Verde não. O verde tá estressado. Mexe. O DBS. Vou ativar o DBS aqui. Vou abrir o arco dele, tá? Tá. Eu acho que não... tá fora do range 3. Eita. Eu abro os threats. Beleza. E eu vou fazer dois coisas estresse, tá? Dois carculeta e estresse. Isso. Aqui, limpo o estresse. Eu vou... Esse daí, o Kosk solta só pra trás, né? Ele solta também o Rigid, né? É, o Rigid é como ação. E ele tem... Isso, só pra né? trás. Como pra trás. Deixa eu pensar. Tá. Deixa aí, fazer foco. Esse aqui amarelinho fez um hard. Vou fazer um tractor. Vai virar o arco para a direita. Vai tracionar. Aqui para trás e para a esquerda. E foco. Vai fazer diferença. Uhum. Beleza? Foi muito longe. Ei, covardia. Beleza. Você tem uma coisa que falta na Lancer, é uma manobra. É um reposicionamento. Deixa eu fechar. Ok, aqui é o que eu vou fazer. Vou pegar uma mira, vamos ver o que acontece. Acho que você pega no 4 ali. Não. Não tem ninguém por perto, Tibete. Falhou. É bom, mas é ruim. Então vamos lá, você já sabe que não vai atirar. Não vai tomar tiro. Eu vou bater ali sem modificador. Se estresse aqui. Nossa, rapaz. Em geral, não preciso de modificador, vamos ver. Ah, incrível. Já tem foco, muito difícil passar. Ah! Nada! Tá doido, rapaz.
Isso aí. Olha lá, os quatro. É, fechei tudo. Tudo longe. É, foi por pouco. Longe. Vai sobrar só essa bostinha aí, essa hiena. Terror do Jaime, as hienas. Range 3 obstruído, tá? Vai lá. Acho que tem um calculete, tá? Tá. Um milhão de foco, cara. Ah, é só pra eu te humilhar, vou revolar porque você tá estressado. Queria gastar um foco. Tudo bem. Gasta um foquinho. E atira de volta, né? Ou o vírus não tem nada o que fazer. Mete esse tiro fraco. Range 3 obstruído. Vou com 4 porque eu tenho trick shot. Caramba. Eu tenho 2 rolls porque você tá estressado e eu tô tirando pela bunda. Nossa. É típico seu, né? Usar arma traseira. Nossa senhora, Jaime. Jaime. Ah, peraí, peraí. Que tem um crit a mais aqui por causa do... Tá, do... deixa eu rolar aqui, ó. Tomei quase tudo. Nossa senhora. Apanhei feio aqui. Tomei... Recebe. Hit. Já meio a minha nave. Hit. Ah, tem que morrer, porra. Não, porra. Tem 5 de vida, rapaz. Mas pode morrer, dependendo da sua vai sorte. Vai tomar 2 crit. Tá lá. Ó, um tira menos de defesa. Nossa senhora, hein. Outro. Nossa. Tudo. Structural damage. Eita, que ficou bom demais isso aí. Ficou ótimo. Só não sei pra quem. Tirinho macabro. Structural damage. Structural damage. Tá doido, Jaimão? Por hoje foi isso. Então, tá bom. Começou bem o jogo. Pancadaria rolando. Muito bom. Então, próximo round. Não foi legal. Beleza, tô setadão. Dois estruturas damage, não defende mais, né? Sorte danada. Vamos lá, Jaimão. Dá disso. Começou bem. Ih, ó. 2 crits. É tu. Você vai antes. Bom, mas agora é o seguinte. Você não tem nada. Um que é Pluto e tá range 3, esse cara aqui. Que acabou de tomar um tiro. Você não tem nada no assistem também, não, né? Não, no assistem não. Só tenho no início do engagement. Isso. O que você vai querer? Não, é você que escolhe. O meu que vai se mexer? Ah, é. Eu vou botar um deplete pra mim, tá? Tá. Vou pegar um deplete aqui só pra gente lembrar, tá? Vai fazer um... Você tem... Caramba, rapaz.
Um hard. Um hard, tem que escolher o lado ou não? Mas acho que você tá falando para esquerda, né? É, esquerda, um hard para esquerda. Beleza. Pega aí seus dois deplete, então, porque eu fui três para frente. Rapaz. Tá, deixa eu botar nele aqui. E o outro deplete. Um barro com um... O deplete sai com manobra azul? Aqui, ó. Entra no vermelho e verde. Deplete sai com manobra azul. Tá. Já foi. Tá. Agora é a Cosca Frost, que também tá a range 3 desse cara aqui. A Cosca. Fiz, cara. Eu acho que ela fez. Ah, você tem que escolher o tipo de token de novo. Não quero escolher não, cara. Quero escolher não. Que bosta esse negócio de Sabina, hein? Ela fez um hard pra cá e eu vou escolher deplete também. Pega mais dois deplete então, mané. Seu hard foi 2. Ah, rapaz. Vou botar tudo naquele ali, tá? Tá. Nossa, o cara nunca mais vai atirar, não? Vai não. Beleza. Vou pegar aqui 2 focos. Agora são seus caras, mas eu acho que eu não tô a range 3 de nenhum deles. Tá não. Então tô de boa. Você não toma dano e eu não tomo token. DBS, ó. Quer nem saber. Os dois frentes. O que esse cara quer, meu? Vai fazer mira aqui, tá? Massagezinha. Yes. E o Grivão vai... Ah, tu tá muito abusado. Vai fazer pero. Ah, agora parou de viadar, é? Parou de... De ser cuzão. Estressa. Tem que estar fora do ar. Tentar estar fora do ar. Isso aqui que vai ser foda. Eu vou abusar. Eu vou abusar porque eu sou abusado. Ih, caralho. O que que eu fiz aqui? Eu andei. Nossa, como que eu peguei um do aqui? Eu tinha feito 5 frente aquela hora, né, cara? Ó, aqui, ó. Eu tinha feito um bank. Vou ter que sentar 2 vezes, cara. Beleza. Faz o 5 frente. Eu cliquei sem querer ali. Ó, 5 frente. Vou fazer agora um bank. Já vou fazer a manobra dele adiantar, tá? Beleza. Tô com aquela porra toda. Limpa o estresse. Limpa um deplete, né? É um por vez, né? Um por vez. E... Aí esse aqui que ia fazer o... Deixa eu tirar esse daí aqui. Um tracto. Pegar até um tracto aqui. E até um tracto. E o arco pra frente, né? Óbvio. Left foco. Que de graça. O vermelho já foi? Agora fez 2. Perdeu o deplete. Vai fazer. O cara querendo pegar a saga de jeito. Não é assim que funciona não, rapaz. Eu vi aquele seu outro jogo e falei, ele vai dar mole com a Sage também nesse jogo. Vou dar mole. Ó, aqui, será? Tá. Eu virei o ar, tá? Eu vou, deixa eu ver, tá, se bom. Eu vou pra frente aqui. Tô pensando aqui se eu vou pra frente ou não. Eu acho que eu vou. Beleza. Foi todo mundo. Ok. Foi todo mundo. Agora a Sage tá range 3. Esses caras aqui, você pode tentar...
tem que tentar descobrir o que, que ela fez. E escolher um token. Ai. Vai, mané, pega mais de plit aí. Ela fez um dois frente, cara. Eu vou escolher o quê? Deixa eu ver aqui. Deplete também. Deplete. Pegue mais dois. Pegue mais dois, então. Caralho. Acerta. Eu vou botar tudo naquele cara verde. O dois frente seria meio... meio óbvio demais. Eu vou... é, pegar um foquinho aqui, porque automatiza demais esse turno. Que isso, cara? Não fica com medo, não. Vai lá, então. Começa o piu-piu. Abre o seu arco aí, então. Da Sage. Vê se eu tomo seu arco. Acho que eu tô, né? Da Sage eu tô, né? Tá. Com certeza. É, mas o Gribus não tá range 2, mas eu nem vou usar a habilidade dela. Ah, tá. Se eu usar... não, não ia, não. Não, mas o arco, eu tô... você tá dentro do meu arco. Eu tô dentro do seu arco, né? Pra dar o reroll, né? Ah, tá. Entendi. Eu acho que eu tô, né? Você tá no meu arco, sim. Com certeza. Tem o reroll? Dois hits. Quando perform para meio ataque... ah, se você não tivesse, né? Tudo bem. É. Por isso que... eu tô, não adianta. Dois hits. Ok. Meio um. Vou usar e não tô. Próximo infeliz. Range é dois. Jogou dois com dois dadinhos. Vamos lá. Eu vou gastar, que eu sou abusado. Gaste tudo. Pode gastar. Para, Jaime. Para aí. Porra, Jaime. Gasta. Gasta tudo, mané. Esse tá obstruído, né? Obstruído, rende 2. Gastar também, porque eu posso. Gastar. Deixa eu ver se esse aqui tinha... gastando. Não, vai ele tinha, não perdeu. Aí, ó, às vezes dá certo. Delícia! Caralho, não pegou a região 1. Por isso que eu não quis andar rápido, pô. Puta que pariu! Bate aí, jogada... robôzinho! Era minha jogada. Bate aí! Era minha jogada de mestre. Bate aí, robôzinho! Porra, ia bater com 5 dados. Eu vou gastar mira. Ai, caralho. Isso é ainda dá pra passar, né? Esse crítico, porque ela tá defendendo mal pra caralho. Olha isso. Você tá usando o hate aí, né? Tá lembrando dele, né? É, não tô tendo chance de gastar força. Como é que eu tô usando o hate? Não, não saiu nenhum zoinho. Quieto ainda. Que delícia. Mas, a gente agradece. Meio... queria meiar, meio. Não, meio matou. Vai meiar, vai matar uma aqui. Olha lá. Tá bom. Vamos lá. Olha que coisa. O DBS tá no range 1 da Sage, hein? É, e eu não tô no seu. Beleza. Por causa de mim, cara. Ainda, se tivesse espaço, cara, eu faria um barrel pra frente. Aquele não ia caber. Terminar de fazer a toba desse carinha. Vamos lá. Calma, foi muito bom, já. Ia ser seis dados. Quando você saiu da pedra, eu fiquei um pouquinho assustado, cara. Falei assim, será? Aquele mesmo era o Bump. Porra! Morre. Ah, morreu, não vai nem defender, né? Tomei três. Toma logo os três e morra. Porra! Obrigado pela preferência, robozinho. Esse já foi. Você acabou de ganhar... 36 pontos. Eu ganhei uma caralhada de pontos com a Sage também. A Sage tomou quantos dano aqui? Só pra atualizar lá. Três Sage, cartas. A Sage, né? Tomou três. Ela acabou de meiar. Ela tá com 5 de vida, é isso mesmo? 5.
Beleza. Acho que eu não tenho tiro. Infelizmente. Podia ter atacado. É, não, mas é melhor. Melhor garantir. Não bateu a Cosca? Não, não bateu, não alcança. Só se ele quiser apanhar de novo. O robozinho. É, bate nele é. Ainda aí. Vou bater, se quiser rolar. Vamos aí. Vamos lá. Agora geral vai estar em range 3. Claro que vai ser. Claro que você tá com 1500 de plit. Tá tudo no mesmo cara, é? Botei, né? Bom. Show de bola. Acertado. Beleza, cara. Bora lá pros dadinhos, então. Esses dadinhos vão ser importantes hoje. Já estão sendo, na verdade, né? Sim, deveras. Vamos lá. Não sei, eu tirei um crit. Foi. É você. Bom, no Caplute não tem ninguém em range 3 dele. Beleza. Agora vou fazer um 2 bank. Ah, errei. Ó, ganhei uma tijolada. A Cosca tem. A Cosca tem. E aí? Olhe. Cara, você acelerou, tá? Você acelerou. Você fez um 3 bank. Deplete de novo. Pra, é, pra direita, claro, né? É, deplete. Pegue mais 2 deplete. Vai ficar tudo nele, tá? É justo. É justo. Um hard e foquinho. O deplete é um dado a menos pra cada deplete? Não, é um dado a menos e você se livra de um token. Não, mas quando eu for atacar? É, você perde um dado só. Mesmo tendo 5 depletes? É, você perde um dado e perde um token. Eu sinceramente não sei. Essas regras aí... Se alguém no chat discordar, bota aí. Mas eu acho que é isso, sim. É, bom, sou eu de novo, a Sage. A Sage, cara. A Sage fez o quê? Ele mesmo. Eu ia nem falei. Eu ia. Vou esse puxar tá um dano, dano aqui. É. Um dano. A Sage é muito previsível também, né?
Mas vai ter um tirinho bom, isso que importa. E rolar o dadinho. Eita porra. Ah, não é possível, velho. Ela já não defende nada, cara. Ainda fica tomando crítico de graça. Eu posso fazer foco. Puta merda. Essa foi foda. Essa foi deliciosa, hein? Bom. Agora. Agora sou eu, né? Eu vou escolher pros seus caras, hein? Ah, é, calma aí. Nossa, eu tava revelando. Vamos lá. Grivos. Grivos fez. Cara, eu acho que o Grivos fez um bank pra direita. Você vai querer o quê? Escolhe também. Antes. Ah, é. Ion. Tá, então pega o Ion aí. Dois íons. Eu fiz dois bank. Um bank é. Eu tava estressado. É um íon só. É um íon só. Ah, esqueci que eu tava estressado. É só um íon? Eu tenho menos naves que você. Eu pego menos tokens. Caralho. Eu não vou ter arco pra você aqui. Eu acho. Deixa eu ver aqui. Fica aí, Grivinho. Grivinho da massa. Cara, eu vou fazer foco. Eu não vou... Aqui não dá battle. Porra, eu não saquei que você tava estressado. Que mancada, velho. Caralho, ficou ruim. Você fala todas as naves? E essa aqui? Essa aí? Bom, se você fez o dois bank aqui, essa daqui não fez um fechado. Ela não tá estressando. Cara, ela fez... Ela fez três fechados para direita. Isso aqui é o quê? Não, três fechados não, três bank. Três bank para direita. E qual é o token que você escolheu? É, Ion. Ion. Vamos ver. Ion. Peguei? Mais um Ion. É, três bank para direita. Vamos fechar. Ah, não é possível que você... Nossa, velho. Nossa, eu ia tentar bump ou reposicionamento, entendeu? Eu posso fazer depois bumpado, né? E essa aqui? Ah, é, tem isso. Tá certo, deixa eu pegar a vermelhinha. A vermelhinha fez o quê? A vermelhinha? O que você quer primeiro, aí? Cara, acho que eu vou entrar nessa onda de... Bom, um mil ainda cabe. Mas entrar nessa onda de pegar deplete, porque... né? Deplete. Deplete, ela foi dois pra frente. Então pega o deplete aí. Cara, eu vou... Foi pra um caplute. Eu nem sei o que eu faço se eu ataco ela aqui ou se eu boto o pera pra atacar a outra. Porque a outra manobra vai ficar escrota, né? Eu queria concentrar fogo na Sage, entendeu? Eu posso botar pra cá e virar pra frente. É. Eu vou botar pra trás e vira pra frente, tá? Então, tracto. Vira o arco pra frente e fazer o pelo. Right. Okay. E foquito. Deixa eu botar aqui o pelo pra trás aqui. Trás. Pra trás. E foco. E esse aqui eu acho que você tem arco. Acho que não, né? Você tá range 3? Eu acho que não, mas abre aí o range 3 dele pra gente ver. Não, tá não. E o que que eu fiz? Doideira, né? Isso, fica aí mesmo. Vou fazer belo o tractor. Fica aí mesmo, robozinho. Ah não, esse não é robozinho. Virar o arco pra direita.
um trepto pra trás aqui, ó. Fugindo aí. Se... Nossa, aqui. Tem um foquinho. Início do engagement, então. Vou ativar a Sage aqui. Vou gastar uma força. Que ela tem no início mesmo? Nunca lembro. É, nave que tá em range 02. Eu escolho perder um foco, que a nave perca com foco, ou você escolhe, na verdade. O Petranak aqui, perder o foco ou ganhar um estresse. Ganha estresse. Tá ganha doido. Esse foco aí. Primordial. Ganha um estressinho aí, então. Umzinho, né? Um estresse só, né? É um. Bom, então ataque primeiro. Beleza. E agora, Petranak ou Grievous? A Grievous defende com um a menos, mas... Aí você não tem o reroll, né? Por que um a menos? Eu tenho reroll sim, se eu estiver fora do seu arco, vai depender. Ah, mas como que você tá fora do meu arco? Ó, meu arco tá aqui. Não, se eu não atirar em você... Reroll... Ah, tá. Ao contrário. Você tá fora do meu. Eu não sei, eu não abri. Mas eu acho que eu não tô fora do seu, não. Mas vamos aqui no... No Grivão? Ou Petranak? Petranak. Se acertar, você dá um tracto? Como que é? Se acertar, eu dou um tracto. Uhum. Vamos lá. Oh, e olha, Jaime, não é que acertou? Acertou, hein? Aí, modificação. Você pode matar essa nave. Morre de uma vez, desgraça. É. Ih, gastei, né? Com toda a força. Ainda bem que você segurou o foco, cara. Caralho, eu vou tomar um crítico aqui, ó. Na maré. Só um crítico. E aí, você vai dar tractor? É, o tractor é automático, um dado a menos, né? De ataque. A puta que pariu. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Porra! Aqui. Maltratou. É, ela não cobre o tractor. Então, não ir. Quer? Eu não tentei cobre. Dar o tractor, mas não cabe. Tá. Tem empurrado pra frente. Eu ia girar também. É, mas ia ganhar um estresse a mais, né? Essa seria a diferença só. Cara, aqui, vamos lá. 4 dados. Pegou no bullseye. Ia ser 4, vão ser 3, porque eu tô com crítico. Pô, brincadeira, cara. Olha isso, Jair. Você tá sozinho. Mãozinha de Tarcísio, né? Cara. Tá sozinho. De... Olha aí, isso. O cara que tá só os olhos. Que é isso, cara. E o Mark Minship é só pra hit. É demais, ó. É, robôzinho. Vamos ver o Grievous. O Grievous acho que não ataca, cara. Pegou o range 1. Opa, eu fechei o outro. Eu sei que tem que fechar. Pegou o range 1, sim. Então vamos lá. Delícia. Então, Grievous. Vai, Grivão da massa. Tá bom. Gastei o foco. Deu foco. Força. E aí eu vou tomar 2 e recupero 2 forças. Beleza. Tá pela hora, já tá pra morrer. Range 2. 3, 4, 5, 6, 7. Falta 1? Falta 1. Gastei o foco. É, como ela sempre do um, morreu. É range 2 ou 3? 2. 2, 2. Morreu, então. Ok. Ia blancar um. Blancou todos. Esse crítico, esse hit que você tomou nesse turno e o direct, e aquele direct, esse do crítico, também pesou, né? É, não, eu tô com sorte nos dados de ataque e os de defesa estão bem ruins. Nossa, não deu. É, mas pra mim vai dar. Talvez dê mesmo. Eu acho que não, eu acho que não. Nossa, que é esse vermelhinho aí, cara? Isso é nome disso, é posicionamento ultra estratégico. O nome disso é mentira, cara. Eu tô com
6 deplites. Olha aqui. O nome disso é mentira. Mentira da gorda ainda, cara. Vamos atualizar lá. Esses pontos. Eu tomei um. Só um minutinho aqui, só pra atualizar. Do Petanac. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá de morrer. Petanac tomou o quê? Qual o nome do crítico do Petanac? É o Weapons Failure, né? Só atualizar aqui pra galera. Weapons Failure. E a Sage. Que eu falei que você ia dar mole. Não tem jeito, a Sage é previsível. É o que você falou. A Sage é... A bunda dela é muito grande, né, cara? É muito grande, mas... Eu achei que você não deveria ter fugido. E a única manobra de retorno dela é muito previsível, né, cara? Eu achei que você não deveria ter fugido com a Cosca. Ah, não tô fugindo, cara. Tô me reposicionando. O problema é que a Sage só rolou blank na defesa, né? Isso daí você não conta. Você vai tomar uns danos, fico recuperando força, vou... aguento um pouquinho, né? Mas... os dados não quiseram, não concordaram com isso. Bem. Deixa eu ver isso aqui. Rapaz. Pronto. Ainda não estou. Deixa eu ver aqui. Ah, tô sim, vai. Se foda. Olha lá. Esse aqui não tá. Deixa eu abrir o range aqui, que eu acho que ele tá, tá? Ele não tá no arco. Como nós vamos parar de jogar os dados agora que não faz a diferença? Vou parar. Aqui, ó. Você fez, cara. É, mas primeiro eu tenho que mover um Kerplut, tá? Não, ah, tá, é. Não, vai lá, vai lá. Ah, esqueci. Não, vou rolar os dados aqui, cara, só pra saber a rodada, só por curiosidade. A rodada. Só pra ver quantas rodadas vão dar também. Seria você, mas não faz diferença. Um Kerplut fez um 2 fechado e vai... Não, um pouquinho. Tá. Agora, Cosca. Cosca tá no range. Cara, não sei, cara. Tô achando que sentou aqui, cara. Não, acho que você não saiu, não. Você fez um 3 bank aqui, ó. Vou ligar 2 de pitch. Vou pegar. Mais 2, tudo pra lá. Tudo pra lá? Deixa eu ver aqui. Na verdade, são... são 2, porque você tem 4 naves, eu tenho 2. Eu vou botar um deplete aqui, ó. Um pra frente. 2 focos. Pensei em falar um pra frente. Beleza. Deixa eu ver aqui quem tá... No range do Kerplut, velho. No Kerplut, ninguém. É só, só o vermelho e o verde, então, que eu tenho que adivinhar. Tá, vou mover o amarelo. Amarelo, não. Vou mover o Grievous primeiro. Caralho, eu acho que eu movei errado, hein? Eu vou fazer um belo, cara. Acho que eu fiz besteira. Quero com foco. Vou corrigir. Deixa eu ver se vou ter arco. Vou ter arco. Perdi isso aqui. Com foco.
Eu tinha. É, você. Eu tinha que adivinhar. Ah. Esse aí? Não, já foi, tudo bem. É, porque ela tava no range do. Se... Ó, não, vai lá, vai lá. Pô, foi mal. E agora? Ah, que você... É, que você já moveu, então. Você ia falar acho três. Que... Três raia, três bank? Seja sincero. É. Eu acho que não. Vou pegar aqui um ion, tá? Desculpa, cara. Tem mais alguma minha? Não. Tem a verde também, né? A verde vai ser qual? A verde. A verde eu vou. Eu vou chamar. Press. E. A manobra foi um bank. Qual toque? Estresse. Então pega um estresse pra você. Um bank pra direita. Foi dois bank? O que é que você fez? Dois? É. Tá. Cara, eu vou ficar aqui e vou fazer foco. Tô com. Sangue nos olhos. Esse aqui não tem. Só fez um, tô estressado ainda. Não posso fazer nada. Beleza. Fase de ataque. Bora lá. Começar com esse aqui. Range é 3. Gostei. Acertar o deplete. O deplete só perde quando ataca, né? Defendeu. O grivão. É, quando ataca ou quando faz manobra azul, né? Quando faz manobra azul. Ah, eu perco um ali. O deplete meu. Já tô com tantos ali, não perdi um agora. Ah, você perdeu com os três, um azul. Tá certo. Opa! Eita! Tá malvadão, hein? Eita porra! Nem hit crit. Hit crit. E o crit é Blinded Pilot. Isso é ruim. Não posso modificar no ataque. E o meu verdinho vai atacar no Bullseye. Com 3 dados, porque eu tô com deplete. Justo. Deu o quê? Vou até olhar no chat. Um foco. Caralho. Vou ficar com esse foco aí. Gasta não. Vai lá. Ei. Eu não gastei não. Agora sou eu. Fingi um. Camaradinha. Eu não podia correr. Se eu corresse, eu acho que eu não conseguiria correr muito. Ia ficar o jogo todo correndo, essa desgraça. Pensa em correr. É. Isso é fato. Mas... deu bem. Só 2 hits e um crit. Só. Um crit. Um crit no verde, no último lado. Blinded Pilot também. E falta o PS2 agora. Um Carplut. Esse Petronac tá sem foco, né? Não é que vai acontecer muita coisa, porque eu vou bater com um dado só. Vai no Petronac aí. No Petronac? No Petralha. Vai no Petralha. A dica. Bom, vamos lá. Ah, por que eu tô com um target aqui? Ele nem faz target, pô. Peguei sem querer. Esse seu aqui, como que é? Se tiver range 1 ou 2, vai dar um tracto, né? Tá. Vou usar igual. Só assim. É, tirei o deplete e dá um estresse. Muito bem, muito bem. Vamos sentar essa papagaiada.
Beleza, tô sentado. Só o verdinho aqui. Vamos lá. É, o seu aqui, ele tá com estresse, né? Se ele tá com estresse... Tá. Ele fez dois bank pra cá. Dois bank pra direita? E eu vou querer deplete. Qual que é o token, né? Deplete sempre. Sempre então, deplete. Então pegue lá. Pegue lá dois deplete. Aí, no mesmo cara. Calma aí, no mesmo cara? Não, vou botar nesse cara aqui, ó. Deixa eu ver aqui, só quem fez. Não, vou botar nos caras que fez azul, que eu já sei. Vez pra frente. Vou usar a habilidade da Quad Jumper. Você tá no range 1, no meu bullseye, tá tudo aqui. Eu vou dar um tractor pra você e você fica quieto. Pedra. E aí? Um roladinho. Foco, delícia. E aí eu posso virar se eu quiser, né? Pode. Fica o... Como se me deu o tracto, eu não posso me dar um tracto pra virar, né? Eu acho que você só pode mover no primeiro tracto que você ganha, né? Eu vou ganhar um estresse, tá? Quer virar pra direita ou pra esquerda? Pra direita. Pronto. Show. E aí, boto um estresse aqui. Não sei se vai dar certo, não. Cadê o estresse? Eita. Pega um estresse aí e bota ali. Aqui, ó. Deixa um estresse perdido. Acho que não vai dar certo, não. Acho que é uma cagada que eu fiz. Beleza, a Sandra já fiz, a Cosca. Cosca. Fiz um hard. Deplete. Pegue dois deplete. Cara, o quatro pra frente era óbvio aqui. Ah, você vai se afastar, cara? Não vou nada. Dois hard. Você fez dois hard? Dois hard. E o que eu vou fazer é soltar a papagaiada aqui do Rick de Cargo. Rick de Cargo. Ganha estressinho. Muitos estresses. O que que não caiu dentro? Ah, vai tomar no cu, cara. Que mentira. Ah, se fuder, cara. Que palhaçada, mano. Mas minha régua vai passar, pô. Entendeu? Não vai fazer diferença nenhuma. Não vai. Bom, já que você cantou que você vai pra direita, tem mais chance de acertar, então. Não, mas a régua qualquer lugar que eu for. Não, qualquer lugar que eu for. Não, a régua pra... pra não, frente. Olha aqui. Olha lá. Qualquer lugar que eu for. Tá na frente do pingo do negócio. É, vamos ver como é que fica isso daí. Mas já foi uma mentiraiada do caralho isso aí. Se fosse na mesa, você tava aquela empurradinha. Beleza, vamos lá acertar as suas manobras então. Qual que vai primeiro? Vamos ficar essa vermelha. Deixa eu ver se vai ser vermelha. Nem lembro o que eu fiz. Vermelha. A vermelha, se você virou pra cá. Muita opção. Quem tá pra cá? Deixa eu ver. E o que você quer também? O que você quer? Cara, Ion? Não, chega de Ion. Deplete. Deplete. E o que você fez foi um hard. Pra onde? Não, peraí, minto. Deixa eu ver uma coisa aqui que eu te tratorei pra cá. Você tava virado pra lá.
Não, é isso mesmo. Você fez um raid pra direita. Pra cima do Koshka. É. Um raid pra cá. Acertou parcialmente. Ah, não. Não fiz mesmo. Tome um. Tá um dano aqui. Cara, eu mudei aqui pensando que tinha feito pro outro lado. É um hit, é uma carta. Ah, ficou bom. E eu, não, eu faço ação? Não, porque eu tô estressado. Você tá estressado. Tá. Faz ação e não perde o DP. O verde. Cara, o verde eu acho que não foi. Cara, eu vou falar. Deplete também? Não, estresse. Estresse e o verde fez um Segnor 3 pra direita. Fez o Segnor aqui. Eita, se fudeu. Ganhei um estresse. Bom, deixa eu pegar o meu estresse também. Estresse, eu rolo um dado? Rola um dadinho. Eu não debri, né? Dadinho. Ui, não, quase. Quase. Mas eu posso atacar. Não, você pode atacar ninguém, que o arco tá pro lado. Grivão da massa. Deixa eu ver aqui. Não vou comer bola que ele tá estressado dessa vez. Não tem nada fechado que vai tirar esse estresse. Você fez dois bank pra direita, cara. Eita. E eu vou chamar estresse de novo. Ah, você acertou. Então tome um daninho. Eu limpei tudo, tá? E o amarelo? Amarelo, eu vou chamar estresse. Ele fez... Três é branco. Não, mas você tá estressado, pô. O amarelo fez três bank pra direita. Porra. Tá meio estresse. Tomei um dano. Eita, porra, todo mundo tomou dano nessa. Que beleza. Limpei. Aí sim. Tracionei. Virei o arco pra você, né? Uhum. Tá, o foco. Eu tinha que fazer essa manobra. Beleza. Tá bom. Vamos lá. O Grievous, eu acho que não vai ter arco. Não, mas pera lá. Calma que no início do engagement você tá bampado num Kaiplut e nós dois vamos ganhar Tractor aqui. Ah, é? É. Então calma aí muda nós dois tudo. Ganhamos, eu vou resolver o seu primeiro, tá? Então vai lá. Eu vou te mandar. Será que... Aumenta ele. É. Vou te mandar pra cá. Do ladinho aqui. Mesmo você pegando arco na... Não pegando arco, ok. Beleza. Você quer rotacionar? Quem faz o seu tractor? Você ou sou eu? Sou eu. O tractor é meu, rapaz. Quer não. Rotacionar? Quero não. Não? Beleza, não. Eu vou mover o meu caput pra cá, então. Saí do arco, fiquei no rangil, ficou uma bosta, mas tudo bem, pelo menos só tomou um tiro. Imaginei que você fosse, se eu rotacionasse, você ia pra cima, se não, você ia pra baixo. Fica bonzão. Então vamos lá. Então, Grievous. Vamos lá. Caralho, deixa eu ver se toco aqui. Tô quase clicando no toco de novo. Grievous, tô dentro do seu arco. Pelo menos ele ataca, nem atacar. Só um, uma matinha. Defendeu. Mamão com açúcar.
Esse já não vai ser tão simples. Mas não tem modificador aí, né? Dois. Ah, para, Jaime. Seu dado não, verde não tá faz. Foda, hein? Ah, tá compensando os da Sage, né? Olha aqui, vamos lá. Defendo com um só. E agora, hein? Três hits. Tem tudo, Morreu. Puta merda. Paguei de botar ele no range 1. Meteu a nave. Morreu e ainda foi PS kill. É. Você ainda me deu uma chance de ataque com grilos. Bem mole demais. Deve ter ficado ali mesmo. Ah, mas eu ia morrer pro Grievous daí, né? Você pode pegar a vermelha, range 1 com tracto, ou o Grievous a range 2 obstruído com tracto. Vermelhinha com tracto, claro. Que tem um revolzinho com tracto. Vermelhinha já tá com dano. Neutralizar esses pontos. Tem um reroll. É. Hit crit. Dois dados só. Morri não. Posso morrer. Hit. Quem sabe? Vamos ver. Caralho, vamos lá. Console Fire. Já engajei. É, ainda dá pra morrer se você não cuidar disso. Deixa eu ver aqui. Então a vermelhinha. Vamos lá, vermelhinha. Tá com um de vida. Eita, um de vida com sofá. Agora eu só tenho uma nave, cara. Se você errar, você vai ganhar 3 tokens, viu? Só pra você saber. Não vou nem chutar. A verde tá com quanto de vida? A verde tá com um de dano só, né? Tirei aqui. E o Grievous perdeu um escudo. A Kosca tá full? A Kosca tá full. Usaça. Tá sem lasca agora. Como é que tava até agora? Já tá preparado. Quando você tiver, é só avisar. Pô, faltam 6 minutos só. E eu tô tomando no cu desse jeito? Não, pera lá. Deixa eu ver. Tá meiado. O Grievous está quase full. É, eu tenho que dar um jeitinho aqui. De não morrer. Esse Ion, você só tem um Ion, né? Só tem um. Ah, peraí. Se eu acertar a manobra da vermelha, ela morre. Isso é bom. Se acertar da verde, já meia. É bom também. Mal não faz. Cara, eu te roubei. Volta a sua nave aqui, ó. Por quê? Eu tinha que tacar com dada mesmo. Você bateu com a mais? Faz um ataque de novo aí. Não, vamos fazer ataque de novo. Eu te roubei aqui. Tem que voltar nada, agora vai dar zoeira. É. Não, mas vou rolar 2 dados. Aqui, ó. Não deu nada. Deu. Aí, parei o tempo. Para o tempo aí que te roubei aqui, agora que eu vi. Devolvi os 3 danos aqui. Agora pra voltar um Kerplut que tem que ver como que vai ser aqui. É, te roubei. Agora tá acertando. Restore number 2. E faz muita diferença, vai fazer diferença na movimentação todinha. Peraí, deixa eu pegar aqui, ó. Fuga os pau, né? Ladrão! Tá vendo? É culpa dos dois, né? É, nós dois somos responsáveis por manter a porra do jogo no estado correto. Vai ser um Kerplut bonitinho. Vamos lá.
que eu faço? Ah, tô já demorando pra carregar. Eu já rolei aqui, já tenho dois dados só. Eu tirei blank. Tá viva. Então, blank. Você vai atacar agora. Tá, se atar range 1, né? Ataca também, cara. É, eu tenho que atacar ainda. E eu não, tá demorando pra carregar. Eu gastei o foco naquela hora, né? Vou fazer meu ataque range 1 em você. Isso, faz o ataque, eu tô sem modificador. Você tem um foco. Não tinha gastado. Ah, mas você gastou no ataque que não valeu. Ah, é, então tem um foco. Beleza. Que agora isso é mesmo. Eu nem lembrava. Você atacar com 3 dados? Ele tava range 1, né? Não tinha deplete nem nada não, né? Não, ela tinha um estresse. Tá, vai lá. Ela tinha um estresse, só que eu... Não lembro se você tinha modificador? Não, né? Não. Eu tô com Blighted Pilot, não tinha não. Só um. Só pra ver se eu vou tomar nada. Tomou nada, só que você tem que voltar. Bota sua nave onde você achava que tava. Tá? Não tem problema não. Não, é só dar o comando aqui. Ele volta onde tava. Aí, ó. Muito bem, um jogador profissional é esse. Beleza. Então, o Garfield voltou dos mortos. Soltar o tempo de novo. Vambora, setar ele. Solta lá. Agora muda tudo, né? Já tava com estresse. Devia estar assim. Então agora eu tô setado de novo. Quando você tiver, só avisar. E você continua ganhando 2 tokens, então 3. Tá, vamos lá. Esse 1K. Vai rolar isso aqui de fechura? Ah, é, vamos. Só pra marcar quantos rounds foram. Deu você. 7 rounds. Esse negócio de rolar 12 rounds é bem difícil. Falei em 5. Então, Jaime, você fez, cara. Você não pode fazer pra trás, que você tá pra... Você não pode fazer pra trás. Eu tô estressado. Eu posso até ter setado pra trás, mas se eu setei pra trás, eu vou pra frente. Ah. Dá o elástico, o famoso elástico. Fez um hard, cara. Pra cima. Pra cima do Grievous. Nada. Pega aí seus tokens. Os depletes. Covarde Wing. Você era um jogador mais corajoso. Ah, mas um raid não cabe. Eu ia fazer o que com um raid, cara? Não dava pra tratorar, não dava pra fazer nada. Atrapalhar. É, Koska. A Koska agora andou bastante. Fez 3 frente. Deplete também. Pegue seus tokens. Saidão. Que foco. Então, vamos ver se eu consigo derrubar a vermelhinha só no Mind Trick. Quem vai mexer primeiro aí? A vermelhinha, pode ser. A vermelhinha fez um raid, cara. Pera. Ah, não. Pra onde? Tá estressada, tá estressada, né? Tá estressada. Não, mas você ia atrás do... Não, tá estressada, pô.
E é Ion Deplete? O que que é? Estresse. Não, estresse nada. É... Ion. Tanto faz, porque vai acabar nesse round. Você fez um bank pra direita. Um bank pra direita. Não, eu me matei. Eu ia fazer. Eu ia ficar muito previsível. Ih, ó, botei o. Não vou nem atacar. Tá, vou pegar meu. Morri. Essa aqui. Essa aí, acho que foi atrás dela também, né? Né? Dois raid pra esquerda. Ion? Não vai apertar, né? Ion. Não vai mais. Ah, foi embora. Ion, dá mais um Ion aqui. Pronto. Essa virou o arco pra frente. É pra left, então, né? E... eu vou tentar tracionar pra frente, mas acho que não vai dar, não, né? Que se eu tentar eu ficar mais perto, vou tentar tracionar pra frente. Cara, eu não sei se pegou a nave certa, vou pegar outro tracto, porque senão ele vai mover outra nave. E um foco. Esse aqui? Um raid pra direita. Mais alguma coisa aí. Foco. E o Grievous? Ah, o Grievous fez 3 bank pra direita. Toma mais alguma coisa aí também. É, tá bom. Todo mundo já deu. Beleza. Beleza. Vou tacar com o vermelhinho primeiro. Todo mundo tá querendo sangue do morto-vivo aí, do Kreplut, vai lá. Ah, tem que dar o pass kill, cara. Não vou matar a Koska, não vou fazer nada com a Koska mesmo. Essa aqui é tudo fácil, porque eu não vou atacar mais. É. Não é um pass kill, né? É um pass kill, mas não faz diferença. Vou gasto um pouquinho aqui. Estou... Rapaz, bate com uma menos, hein? Não vai esquecer. Já ia, tá? Ó, fez toda a diferença no outro jogo. Mudou tudo. Umzinho. Ei. Fugiu. O verde vai também atacar. Caralho, o bichinho tá defendendo. É, você tá batendo feito mariquinha, porra. Caralho, eu fiz tracto aqui sem querer, ó. Danada, já foi. É, defendi. Porra, Jaime. Tem o grivão da massa. Vou tentar meiar. Precisa passar só um pra meiar. Vai lá. Tem um reroll. Agora acho que vai ficar difícil. Vou matar. É capaz de matar. Matou. O Grivão fez o serviço de casa. Você vai matar a vermelha no também fim, agora, né? No fim das contas, matou do mesmo jeito. Morto por morto, vamos você lá. Você matou essa, você vai matar a vermelha. Peraí. Deixa eu ver uma coisa aqui. Tá na hora de contar os pontinhos. Então, vê lá. Se eu meiar o Grivos, eu faço mais do que 100 pontos? Vamos lá. Né? Do jeito que tá 106 a 74. Se você eu terminar de derrubar esse Petranak, eu não chego em cima. Não, o Grievous, cara, o Grievous tem que dar... Ele, o Grievous tem que dar 3 dano, cara, no Grievous. Ele tá sem modificação, eu bato com 3 dados, 2 rerolls. Ah, impossível não é, né? Mas... Você vai ganhar 25 pontos. 25 pontos, senão vai me passar. 25? É, não passa. Não passa. Porque você tá 74. E se eu derrubar o Petranak vermelho? Você vai ganhar nem 20 pontos. Bom, então vamos no verde. É, no verde você vai ganhar 38. Aí você tem chance. Tá tratorado.
tenho foco. Mas a gente tava mais perto aqui, lembra? Eu vou até fazer Ah, volta ele então. Volta ele então. Dá um undo aí no. Undo, acho que não vai fazer. Eu vou fazer um tracto, cara, pro lado, tá? Vai. Senão ele vai fazer cagada aqui. Ah, não ia dar também. Abre o arco de novo agora aqui, por causa da obstrução. Ah, pegou obstruído, hein? Tem trick shot. Mandado, é, é isso aí mesmo, senão não tem chance, cara. É, tem que ser ele. Perdido por perdido. Eu vou defender com 4. Você vai, você vai defender com 4, isso. Perde um do tractor, né? Seria um 5. É. Ah, não passa, não passa. 3 nem fudendo aí. Mas vamos lá. Eu tô com foco ainda. É. Eu tenho 2 rerolls. Só posso, só vou revelar um. Ah, tomar no meu cu, velho. Aí também não dá. Eu tenho um estresse só, né? É. Um crítico do bicho, mano. Gasto foco. Passou só o crítico. Só meio. Só o crítico. Beleza. E... Calma aí, calma aí. Que tem um negócio aqui diferente também, ó. Eu não rolei o console fire aqui, ó. Porra, você tá roubando demais, cara. Ah, porra, você tem que lembrar também, velho. Lembrar o que é seu, caralho. Aqui, ó. Ah, essa porra. Morreu. Aí. Morreu no console fire. Morreu no console fire. E agora muda o jogo. Ué, mas, aí então é capaz. Eu fiz com mais 40 pontos, então. Então, agora deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui no. Ih, rapaz! Você ganhou! Ganhou o jogo agora! No console fire! Ganhei no console fire! Ganhei no console fire! Muito bom! Ganhou no finalzinho, cara! Caraca! Puta que pariu! Quanto é que ficou essa porra aí? Mas se eu fizesse uma manobra também diferente, não ia dar. Ficou 112 a 106. Agora no final, Jaime, eu fiquei pensando uma coisa. A gente ficou botando 2 tokens na mesma nave. Se bem que ia falar a sua escolha. A gente não, porque eu só colocava de um em um. Mas a gente fala a sua escolha, né? Em X nave é a sua escolha, né? É, mas o X, se o X é 2, teria que ser 2 naves, acho. Você tem razão. Eu acho que a gente fez. Não, eu só ganhava um, então pra mim não teve problema. Era uma coisa aí... pra perguntar, tá? Ninguém falou no chat nada, não? Não, mas tudo bem, já tá resolvido, então não tem problema. A menos que você queira jogar de novo. Não, depois de que não, queria jogar com você, sempre quero jogar. Porra, Jaime, você ganhou no último tiro aí no console fire. Você não sabia que ia ser assim, não, robozinho? Olha aqui, ó, Petranai, então só conferir, tem 2 meiadas, né? Só conferir com os pontos. Os pontos aqui pra ver se eu lancei errado. Então ficaram 2 meadas, uma morta. É como se fosse 3 mortas e meio. Isso mesmo, certinho. Certinho. Isso mesmo. 2 mortas. Vamos lançar. Quanto é que deu, então? 112 a 106. 112 a 106. 6 pontinhos diferentes. Ah, moleque, aí. Vamos lançar esse trem aqui. Vamos lançar. Cadê? Não esqueça, cara. Muito bom, Jaime. Sempre bom jogar com o Six. Pô, cara, você tem que parar de roubar um pouco, velho. Pô, me ajudar aí. 106. Ó, se eu não te falo, eu ganho o jogo. Tudo bem, cara. Você tá honesto demais, cara. Tá vendo? Porque tá ao vivo, senão eu ia roubar. Porque tá ao vivo, senão você ia me roubar. Tô ligado mesmo. Cara, um abraço aí. Valeu pro pessoal que assistiu. Valeu, cara. Um abraço. Obrigado, Jaimão. Boa noite. Valeu. Boa noite a todos. Tchau.